ícone das motos super esportivas, a inglesa Triumph Daytona 675 fez um legado de fãs. Hoje eu tô com duas versões, a mais antiga delas e o último modelo comercializado. A primeira versão da Daytona 675 é de 2006. Essa é uma versão 2008, mas ela é completamente igual. Então, 2006, ela chegou com motor tricilíndrico, surpreendendo todas as concorrentes japonesas, que tinham 4 cilindros, na categoria Super Sport 600 cilindradas. Dessa maneira, ela ganhou diversos comparativos e prêmios. O famoso motor de 675 cilindradas tem 3 cilindros, produz 125 cavalos de potência e 7,3 kgfm de torque. O câmbio manual tem 6 marchas e a transmissão final é por corrente. A suspensão é da marca Kayaba, totalmente regulável. Na frente ela é invertida com garfos de 41 mm e ali dentro você consegue ver o amortecedor de direção. Na traseira ela é monoamortecida e aqui você consegue ver o botão da regulagem dela, mas precisa de uma chave. Os freios são Nissin. Na frente ela tem disco duplo de 308 mm e pinças com 4 pistões, sem contar que desde aquela época ela já vinha com aerokip, um detalhe que muita moto não vem até hoje. Na traseira ela tem disco simples de 220 mm, pinça com um único pistão. O pneu dianteiro é 120x70 ZR17. Já o traseiro, ele é de 180x55 ZR17. O chassi é tubular, ele é todo em alumínio, assim como a balança traseira. O peso em ordem de marcha é de 185 kg e a capacidade do tanque de combustível de 17,4 litros. A altura do assento é de 82,5 cm. Quem viaja atrás vai bem desconfortável. É uma moto dura, o banco ele tem uma espuma bem fina e quem vai atrás não tem nem apoio para segurar. Painel de instrumentos bem completo para a época, com contagiros analógico e velocímetro digital. Ele vinha com marcador de temperatura, indicador de marcha e um computador de bordo que você pode ver autonomia, velocidade média, consumo instantâneo, consumo médio. E o interessante é que já vinha com o contador de voltas e o cronômetro. Então aqui à direita você tem um shift light e ele não vem com marcador de combustível, mas tem essa luz espia que acende quando o combustível entra na reserva. No modelo 2016, o motor de 675 centímetros cúbicos foi aperfeiçoado, ele conta com válvulas de titânio e produz 128 cavalos de potência e 7,5 kgfm de torque. A transmissão é manual, ela conta com 6 marchas e nessa versão R ela já vinha de série com o Quick Shifter, que serve para você fazer as trocas sem precisar usar a embreagem. Ou seja, numa pista de corrida, você ganha muito tempo e eficiência. Só que nesse caso aqui, o Quick Shifter só serve para subir as marchas. Para reduzir, você precisava usar a embreagem. A suspensão é Ohlins, totalmente regulável. Na dianteira, ela é invertida e conta com esses garfos de 43 mm dourados. Já atrás, ela é monoamortecida e tem essas regulagens manuais super fáceis de usar. Ela já vem com amortecedor de direção para contribuir na estabilidade. O freio é da marca Brembo e na dianteira ela conta com discos duplos de 310 mm e pinças de freio com 4 pistões. Na traseira ela vem com disco simples de 220 mm, pinça com um único pistão e aerokip na moto inteira. Os pneus dianteiros são 120x70 ZR17
e na traseira 180 por 55 ZR17. Originalmente ela vem calçada com os excelentes Pirelli Diablo Super Corsa SP, mas nesse caso aqui ela está com um Super Corsa SC, que é aquele pneu homologado apenas para as pistas de corrida, usado no Campeonato Mundial de Superbike. O chassi é de dupla viga, todo em alumínio, assim como a balança traseira. Ela pesa 184 kg em ordem de marcha, ou seja, com todos os fluidos, líquidos e tanque cheio. Falando em tanque, ele tem capacidade de 17,4 litros de gasolina. A altura do assento é de 83 cm e quem vai na garupa vai muito desconfortável, além do mais, não tem nenhuma alça ou apoio para se segurar. As peças em fibra de carbono dão destaque na moto, e um bom acabamento de cockpit desse jeito você não encontra nem numa Ducati Panigale e nem numa BMW S1000RR. O painel de instrumentos é bem completo, ele tem esse contagiros analógico, velocímetro digital, marcador de combustível e temperatura, indicador de marcha e um computador de bordo completo que você vê autonomia, consumo médio, consumo instantâneo, tem ainda uma opção de você desligar o freio ABS ou então deixar ele no modo circuito para ele ficar com uma pegada mais racing para pista de corrida. Outro detalhe ainda é que ele tem um shift light programável, você pode mudar até o jeito que ele acende, e ele ainda vem com contador de voltas e cronômetro. As melhorias da versão mais nova em relação à antiga são pequenas, mas são essenciais. Aqui ela tinha 125 cavalos de potência, passou a oferecer 128 cavalos. O torque foi elevado de 7,3 kgfm para 7,5 kg e ela ainda conseguiu ficar 1 kg mais leve. Ou seja, somando todos esses fatores a um escapamento que desceu, favorecendo a centralização de massas, um chassi reformulado e um entre-eixos que ficou 2 cm mais curto para melhorar a moto nas curvas, aqui nós temos uma motocicleta que ela já era boa e conseguiu ficar ainda melhor. O motor de 3 cilindros ele consegue unir o melhor dos dois mundos. Ele tem um bom torque em baixas rotações, como no motor de 2 cilindros, e a potência máxima em giros altos, como no motor de 4 cilindros. Ele é bem elástico e proporciona um som que eu particularmente acho maravilhoso, principalmente esse da Triumph, que a gente escuta esse assovio. Para quem não está acostumado com moto esportiva, vai achar ela bem desconfortável e dura. Então ela tem uma pegada bem racing, uma posição bem agressiva, com as pedaleiras altas e recuadas, um banco bem fino que te joga lá para frente e o piloto tem que tomar cuidado para fazer a posição correta e não sobrecarregar o punho. A bolha dela é baixa e para uma pessoa que tem uma estatura alta, assim como eu que tenho 1,88m, eu sugiro trocar por alguma outra bolha do mercado um pouco mais alta, o que vai melhorar ainda mais a aerodinâmica da moto. Uma excelente motocicleta para você colocar numa pista de corrida, participar de um track day. Então aqui no Brasil, que os circuitos são bem travados, ou seja, tem muitas curvas e poucas retas, muitas vezes você vai se divertir muito mais aqui do que numa moto de 1000 cilindradas. Com o encerramento da produção da Daytona 675, a Kawasaki ZX-6R tem nadado de braçada no segmento, sendo a única moto Super Sport 600 cilindradas sendo comercializada aqui no Brasil. E com a participação da Triumph no Campeonato Mundial de Moto Velocidade, o Moto 2, eles decidiram produzir uma série super exclusiva da nova Daytona 765, usando muita peça de fibra de carbono e os novos motores de 765 cilindradas. Só que serão apenas 765 unidades fabricadas.
Há rumores que essa nova Daytona 765 será produzida em série a partir de 2020, mas vai chegar nas lojas com uma configuração um pouco mais simples. A Daytona ela é muito divertida. Ela tem uma ciclística muito bem acertada e um conjunto muito completo. Então ela acelera muito forte, ela freia bem, é uma moto excepcional em curvas e além de tudo ela é leve. Então somando tudo isso, você vai ter uma moto com excelente prazer de pilotagem. Para manter uma moto dessas na garagem, anualmente os custos ficam em torno de R$4.000, contando com uma revisão não autorizada, o IPVA total, um jogo de pneus e o seguro dela. Lembrando que uma moto esportiva, o seguro completo é muito caro, geralmente o pessoal faz seguro apenas para furto e roubo. A 675 é uma excelente motocicleta para quem quer subir de cilindrada, entrar para o mundo das carenadas ou se divertir num track day. E você, qual das duas você gosta mais? Comenta aí embaixo, deixa o seu like e se inscreva no canal. Valeu!